Também, também. Vai. Quase. De novo, 37. Tá bom, tá bom, tá bom. É o que tem, né? Aí, pois é, então, tipo assim, eu acho viável assim quando você, tipo, E aí, galera, tá gostando dos shots? Então se inscreve no canal e ativa o sininho pra ficar por dentro das novidades, beleza? Falou!